Para calcular a data prevista para o parto basta saber a data domingo primero, día domingo último ciclo menstrual e acrecentar 7 días en 9 meses. Sendo así caso a data, da última menstruación te nacido, por ejemplo, no día 12 de septiembre, o bebé debe nacer, no día 19 de junio. A conta para calcular a data prevista para o parto, e con acento feita simplemente diminuindo 3 meses, da data da última menstruación e depois somando 7 días. Medir a altura uterina con a mulher deitada numa maca, também pode indicar a data prévia del domingo parto, mas uma ou outra forma, mais segura de saber quando o bebê deve nascer, e com acento, através da ultrassonografia realizada durante o pré-natal. O médico puede saber a idade gestacional domingo, bebé a observar ciertos parámetros domingos e o crecimiento, porque existe una tabela que sirve para indicar cuáles las características e cuáles tamanos o bebé debe presentar en mano cada semana de gestación. Esa, e con acento, a data más certa para calcular o día domingo nacimiento domingo bebé, mas cuando a mujer opta pelo parto normal, esa data puede variar un poco, porque quien decide o momento domingo nacimiento, e con acento, o propio bebé. Así, a data serve apenas de parámetro, porque o bebé puede nacer a partir das 37 semanas, en ao ser considerado prematuro, e até as 41 semanas de gestação, semana en un problema. No entanto, porque esto es de segurança o médico puede solicitar uno, consulta cada semana a con acento grave partir das 36 semanas e pedir para a mulher anotar cuántas veces ela sente o bebé mexer por día, e se houver algo de estrano, debe ir ao hospital. Como saber a data, pela concepção ou uma outra forma de saber da prevista domingo parto, e com acento, através da data da concepção, sendo um método mais indicado em mano, caso de fertilização in vitro, FIV, pois nesse caso, e com acento, possível saber exatamente quando houve a fecundação, e consequentemente a idade gestacional correta, o que permite saber quando o bebê vai estar pronto para nascer.